Vamos pensar um pouco, pessoal. Está na hora das pessoas começarem a assumir suas reais responsabilidades. Em casa, na comunidade, na sua cidade, no mundo. Vivemos num mundo real ou uma fantasia? Criado por nós mesmos e pelo sistema? Como eu posso reclamar da violência no trânsito se eu não respeito a sinalização, os limites de velocidade? Precisamos respeitar as regras e as leis. Em casa, nossos filhos, nossos sobrinhos aprendem com os exemplos positivos e os negativos. Precisamos começar a assumir a nossa responsabilidade. Você está olhando o programa agora e está imaginando, ou pensando, ou se perguntando, mas o que que isso tem a ver com o programa Meu Amigo é o Bicho? Qual é a relevância disso? Ou qual a importância disso? Que coisa mais doida, o que que esse cara está fazendo num programa de televisão? E eu te respondo, isso tem tudo a ver. Vivemos no mesmo sistema e no mesmo planeta. É fácil ouvir, mas a minha proposta aqui, hoje, no programa Meu Amigo é o Bicho, é fazer você se mexer, pensar, agir diferente, fazer diferente e passar essa ideia adiante. Vamos parar de reclamar e começar a mudar de atitude, fazer a coisa acontecer do jeito certo, assumir as nossas responsabilidades. Com licença, por favor, obrigado. O papelzinho no chão, a bituca de cigarro longe da lixeira, os maus tratos aos animais, o desrespeito à mulher e à criança, a péssima relação com o meio ambiente, o desperdício de água. Qual a relação dessas coisas no nosso dia a dia, no nosso mundo, na minha vida, na sua vida? Somos todos responsáveis. Somos todos culpados. Somos todos inocentes. Queremos as mesmas coisas e somos todos um só. O mundo em que vivemos hoje é o reflexo do mundo de ontem. Queremos mais saúde, mais prosperidade, mais bem-estar para nós e para a nossa família. Somos um só, porque o que faz um afeta o outro. Como se fosse uma sucessão de acontecimentos, de acidentes ou de coincidências, como você preferir. Queremos menos violência, mais paz, mais amor e mais respeito. Estamos todos interligados. O ar que respiramos, a terra, a água que nos alimenta, os animais que nos divertem ou que nos fazem companhia, o planeta. Mas os seres humanos são os responsáveis. Nós somos os responsáveis pelo bem-estar de todos os outros. A ideia desse programa de hoje é despertar uma fagulha em você e que você faça diferente e seja a diferença.